Não, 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 eu passei mal, não. Só falei que ele era bonitão. Tá. E que ele sim, bota o golpe tá aí, cai quem quer. Bota a foto aqui, dá uma olhada pra trás, Carol, e tenta se controlar. Eu vou até tampar meu olho. Que demais! Vou até dar uma arrumada aqui no meu óculos. Olha. Carol, ele aplicou golpe num monte de gente. Se ele tentasse aplicar um golpe em você... Ah, ele aplicaria facilmente um golpe em mim. Mas não sei qual tipo de golpe. Qual golpe que você tá querendo dizer? Não, não sei. De dinheiro, eu não tenho dinheiro. Que golpe que ele aplicou na internet? Se ele fosse aplicar um golpe em mim por dinheiro, ele ia estar perdido. Porque eu não tenho dinheiro. Ele ia ter que pagar as minhas contas. Eu ia que passar o golpe nele. Sim. Eu que ia aplicar. O que ele andou fazendo na internet? Diz que ele tava seduzindo a mulherada. Isso, ele se passava como bailarino da Anitta. Não né? é? É amigo. É pior! Da... É pior! Que é, dizia que era amigo, mostrava fotos. Sabe? Porque assim, essas pessoas elas têm acesso até né, aos cantores e tira foto, tudo. E ele convencia a mulherada de que ele era amigo da Anitta. E aí, a partir disso, ele tirava vantagem das vítimas. Dá uma olhadinha na nossa matéria. Nas redes sociais, um agradecimento à cantora Anitta. O dançarino usa foto para chamar atenção e não levantar suspeitas. O homem se apresenta como dançarino de famosos e professor de capoeira. Sempre exibindo o corpo na internet, ele consegue atrair olhares. O nome dele é Alielson da Silva Nunes. Mas em algumas redes sociais, ele usa Alielson dos Anjos. É na internet que ele seduz as vítimas. O homem é acusado de estupro e roubo. Tudo começa quando o dançarino faz contato com as vítimas através de aplicativos de relacionamento. Nas conversas, ele seduz as pessoas. Conta intimidades para ganhar confiança. Envia fotos. Então, consegue o que quer. Marcar um encontro. Tuane, depois de uma longa conversa com o sedutor, resolveu abrir as portas de casa para ele e alguns amigos. Alielson, inclusive, disse que faria o jantar naquela noite. Foi o momento que eu já estava lá no quarto e ele pegou e sentou na minha cama. Eu estava sentada na ponta e ele sentado na outra ponta. Não demora muito e o dançarino parte para cima da moça. Ela não poderia imaginar que o homem que se passava por bom moço se tornaria um pesadelo. Só que ele foi chegando perto e aí ele já foi e me agarrou. E começou a me beijar. E aí eu falei pra ele que eu não queria. Só que aí eu fiquei chorando muito, muito. Ela não é a única vítima. Ricardo também caiu na lábia de Alielson. O dançarino usou um nome falso em um aplicativo de paquera para seduzir a vítima. Eles marcaram um encontro que quase acabou em morte. Alielson roubou o Ricardo e não parou por aí. Ele já colocou essa tesoura no meu pescoço, fazendo ameaça, e ele já disse pra mim, senta que eu vou te matar agora. E aí já fechou a porta. Nesse momento, ele tirou uma maquininha da PagSeguro do bolso e começou a me pedir o meu cartão. Passa seu cartão, passa seu cartão. E eu não tive reação nenhuma. E comecei, dei o cartão e ele começou a fazer várias transações. Por mensagem de celular, Ricardo pediu ajuda para os amigos e mandou uma foto de Alielson. Eu já tinha tirado uma foto dele e mandado para os meus amigos. E quando eu estava fora do apartamento, eu mandei mensagem no grupo dos meus amigos. Gente, eu tô com medo, o cara não quer sair do apartamento. Imediatamente um amigo falou para mim, estou indo para aí. E esse meu amigo chegou exatamente na hora que ele estava com o tênis na mão para sair da porta. Os crimes aconteceram no interior de São Paulo. Segundo a polícia, foi encaminhado pedido de prisão preventiva contra Alielson, que é natural do Rio Grande do Norte. Porém, agora, não se sabe o paradeiro dele. A polícia acredita que existem mais vítimas do sedutor da internet. Provavelmente devem ter muitas outras mulheres, muitos outros homens que passou por isso na mão dele também. Tava brincando, né, que o moço é bonito, mas assim, criminoso, é bandido, né?
criminoso. Tem bandido feio e tem bandido bonito. Assim como tem gente honesta que é feia e gente honesta que é... É mesmo? É verdade? É verdade. E nesse caso aí, ó, pode ser que ele vá parar atrás das grades mesmo, se for incomprovado. O falso, o falso amigo de Anitta. Falso amigo. Quem não tem um falso amigo? Mas a esse nível, não, não, né? Gente, chegar pegando golpe não dá, né? Mas, Carol, eu tô vendo que você tá muito bonita hoje, né? Obrigada, você percebeu. Meu visual, um óculos bonito, né? Quanto tempo faz? Aliás, você não vai no oftalmo? Faz um tempinho já. Por que que a gente não vai, né? Eu não sei. Eu fui no oftalmo e descobri que eu tô com um grau a mais. Aumentou? Porque eu tinha miopia. Tem miopia ou estigmatismo? Tem miopia, eu enxergo de longe. Mas eu uso lente, né? Daí... Mas uma coisa eu posso dizer com esse óculos, você tá atual, hein? Você achou? Tudo é deixa! Tudo é deixa, né?